head and nose. You're like water and like fire. You put me out and I put up a fight. But I know where you've been, what you're going through today. And I swear on my life, I'm not walking away. Oh, na barra do meu vestido de noiva, que foi uma tag que a gente escreveu lá no blog, você na barra do meu vestido de noiva, e deu muitos nomes, eu não esperava, foram cerca de 500 ou 500 e pouquinhos nomes, e como eu havia dito, eu realmente vou colocar vocês no meu vestido. E como que é, né? Como que vai ser? E assim, eu não esperava tantos nomes assim. Mas eu vou escrever todos os nomes e vou colocar lá na barra. Então, geralmente, as noivas escrevem o nome numa fita de cetim. E nessa fita de cetim é passado por uma costureira ou estilista mesmo que está fazendo o vestido. E ele costura na barra do vestido. Então hoje eu vou passar a tarde, uma tarde, com algumas amigas, com algumas madrinhas. E nós vamos conversar, papear, e eu vou estar escrevendo o nome de vocês. Como são muito nomes, eu sei lá, é muita gente, eu não vou conseguir escrever sozinha 500 nomes. Então eu chamei algumas amigas, umas 3 ou 4 amigas, para elas me ajudarem também a escrever. Então a gente vai escrever o nome de vocês, eu comprei essas fitas de cetim, depois eu mostro com mais clareza pra vocês, e eu vou escrever com a caneta à mão, assim, né? E amanhã a gente vai levar pro estilista e ele vai colocar tudo na barra do vestido. Então, assim, muito obrigada por participares. Essa foi uma forma de eu poder dizer pra vocês que eu realmente agradeço a vocês. Eu estava todo dia no meu site, todo dia me assistindo, todo dia, seja lá, lendo, vendo o look do dia, as coisas que eu tô escrevendo. Muito obrigada, e assim, eu espero que vocês gostem, eu espero realmente que vocês curtam também esse momento comigo, que é o que eu havia dito, havia falado lá no blog, né, que assim, eu queria chamar todas vocês pro meu casamento, mas infelizmente isso não é possível, por número de convidados, por ter que fazer uma festa gigantesca, então não dá. Então essa foi uma forma de eu retribuir pra vocês todo o meu carinho, todo o meu agradecimento, por vocês estarem sempre presentes no site. Então é isso, daqui a pouco eu vou mostrar mais um pouquinho pra vocês como que a gente fez, a gente escrevendo, e espero que vocês gostem, e até mais, tchau! Well, heaven knows you're like water and like fire. You put me out and I put up a fight. But I know where you've been, what you're going through today. And I swear